isso aí, pessoal, fantástico, de volta, canal FIFA Trade Channel, mais um vídeo de trade aqui no FIFA 20 Ultimate Team, dica de trade pra vocês aqui. Presta atenção, nós falamos no vídeo anterior sobre vários itens que eu vou mostrar aqui, e agora o resultado, porque eu tô gravando à tarde, né, 1h46, paramos um pouquinho aqui do que estávamos fazendo, né, só pra dar um relax, meia horinha só pra mostrar pra vocês, 13h46 aqui, então, vocês devem estar vendo aí nessa quinta-feira à noite, tá? Mas, lembra no vídeo anterior, quarta então, que nós falamos que estes jogadores aqui, estão muito, muito bons pra comprar à tarde, né? Ou de noite pela madrugada, no lance, ou à tarde, porque tem muitos packs sendo abertos, né? Então vocês vão ver na prática como que tá funcionando, e se vocês quiserem por conta e risco testar também, um ou outro aí pode testar, tá? Então, olha só, esse goleiro, excelente liga, tá? Excelente nacionalidade. Então, comprávamos ontem a 11.250, 11.500. Agora ele já não encontra por 13.750. Se encontrar, já vende, tá? Ó, não tem. Tá vendo? Ó, não tem 11.250 no vídeo anterior. Aqui já está 14 mil aqui, tá? Ó, 14 mil vendendo, olha lá, opa, e tem lances, tá? Tanto 8.2, tanto 8.4, nosso foco maior 8.4, tá vendo? Tem um só aqui de 13.700, acabou de sair. Mano, você tá saindo muito de 12, muito de 12, não sei o que acontece, ó, tô falando, olha aí, acabou de ganhar, já ganhamos coins aqui, tá? Tá saindo muito, muito, muito de 12, 12, 12, saindo demais, tá? Desse item aqui, excelente, ó, calma, de 12.750, mesmo, 12.500. Aqui já foi, beleza. Peguei o de 12.500 ali. Opa, será, mano? Olha, mano, era mais um, mais um. Ó, 14. É o que eu falei, pessoal, à tarde, muito bom. Eu falei 12, mas 12 é o máximo ali que vocês podem pegar. Tentem pegar mais barato, tá? Sai de 11 em pouco. Opa, mais um, não, 13, tá vendo? 13.500 não, tá? Porque já é o preço dele, 14 agora, né? Quem fez aquele investimento de ontem, tá valendo a pena. Vou mostrar. Olha, vendeu mais um, hein, de 13, né? Vendeu de 13. Opa, olha, mano, já zerou os 14. Olha, os 8.4 já zerou aqui, ó. Ai, pego não, não, né? 13, mano. Se bem que, ó, 8.4 já vazou de 14 mil, hein? Subiu, hein? Já subiu. Então os meus vai vender. Eu vou. Olha, mais um de 13, mano. Não vou pegar, né? Vamos pegar mais barato, né? Vamos pegar o mais barato, agora vai aparecer o mais barato, quer ver, ó, tá saindo demais, isso aqui em pack, a cada 10 pacotes, pode ter certeza, 7 tá saindo, então a cada 5%, 70% é esse item aqui, tá, 8.4, beleza? 8.4, vamos dar uma olhada aqui, vamos lá, pessoal, dá like, opa, 12, olha, mano, eu vou encerrar aqui, na verdade, só por esse aqui, eu vou passar outros itens, calma, não vou encerrar o vídeo, né? Dá like, vamos subir esse like aí, tá? Se inscreva se você é novo, e esse é o seu canal de trade, tá? Gratuito, logicamente. Então vamos seguindo aqui, pessoal, item muito bom, tá? Muito bom. Vou dar um ESC aqui, ó, ESC, ó. Vou dar, olha só como as coins já vão subir. É que se eu tenho tudo comprado abaixo de 11, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui, ó, opa, ó, olha só. Sobe coins, vamos ver se vai subir. Ah, já vendeu, ó, tá vendo, ó, aqui 13.750, ó, tudo 11 abaixo de 10 e pouco, tá, 10 e pouco aqui, ó, provo pra vocês aqui no lance, tá, no lance vence aqui, ó, tá vendo, ó, 10.600, tá, 10.250 dá pra vencer também, tá, ó, 10.500, uau, ó, 11, tá, aí peguei um de 11.250, aí peguei outro aqui de 11.250, mas a maioria abaixo de 11, porque é um 8.4, 8.4 daqui um tempo, duas semanas, talvez duas semanas, eu entendo que ele vai bater uns 13 pra mais, tá? Então, tô pegando tudo abaixo de 11, ó, 10.750, tá um lucro, né? 10.750 vendendo a 10, 11, 12.750 já tá no lucro, ok? Mas eu quero mais que isso, ok? Olha só, lances, tá? 12.250, 12.500, tá mais que 14 agora, tá bom? Dá pra vencer no lance? Dá. Dá uma olhada aqui, que sempre tem lances bons, tá? Sempre tem lances bons. Ó, tem um de 13 ali, 12 eu dou. 12.250 eu dou, tá? Sempre tem, ó, tá vendo, ó? Olha esses lances aqui, ó, esse já deixa no 12, ó. Tá? Deixa aqui, tem mais, ó. Não deixa baixo, não. E outra, 12.250 no máximo se vocês forem fazer, tá? Recomendável abaixo de 12, abaixo de 12. Pra vender já pro 14, se quiser já vender agora. Tá mais 14, tá? Ó, olha o quanto lance tem.
beleza? 12,50. Não podemos zerar aqui 12, porque isso soa muito barato, tá? Chama mais atenção. Então você coloca para mais ou para menos. Menos dá 11. 11 soa muito mais barato ainda. Então, 12,50. Ok? Técnicas de venda e técnicas de compra, ó. Ó, 12. 12,500. Vou nele, vai. Vamos nele aqui, ó. 12, pronto, vai nele. Acho muito difícil vencer ali, mas vamos dar, né? Ó, o não você já tem. Ó, 12,250, beleza? 14,250, você consegue vender. 14,250, você consegue vender, ó. Mais um aqui, ó. Tá vendo que a maioria tá dando esse lance de 10,750? É um único cabra, tá? Então você vai e quebra ele. Ó, no bom sentido, né? E aí vamos seguindo aqui, ó. Vamos seguir. Opa, ó. Transferindo coins, hein? Vamos seguir. Vamos seguindo aqui, né? É, isso aí. Vamos seguindo aqui, ô louco, bicho. Vamos sair daqui, ó. Já demos vários lances. Estão tirando? Não, estão... Oh, olha, perdi um de 11 e pouco. Você pode ir nele, tá? Ó, 11,250. Compro ou não? Não. Vamos tentar pegar o mais barato no lance, né? Ó, estão tirando aqui. 11,250 vou dar. Aquele lá seria 11,500, tá? Se eu desse aqui, ó. Tá vendo, ó? Se eu desse aqui, 11,500, tá? Vou deixar. 11,500, tô perdendo coin. Na verdade, tô deixando de vencer coins, né? Deixa eu ver aqui. Opa, vai vir, hein? Será? Deixa eu ver. Vamos deixar aí. Voltando aqui, 11. Tá. Eu vou fazer um teste, então. Vamos fazer um teste testado aqui, ó. 8,500 ali, beleza. Vamos ver. Conta só pra trade, tá, pessoal? O pessoal sempre pergunta ali e tal. Ó, 12, beleza. Vou colocar 14 só pra teste, tá? Vamos ver. Legal, foi. Tem mais um ali. Quanto que eu comprei? 12, beleza. Vamos colocar aqui, 14,50. Só pra ver se vende, tá? Foi. Beleza. Vamos seguindo aqui, pessoal. Ó, 11 aqui vendido, beleza. Tiraram um lance. Será que foi ele? Ah, ó, venci mais um, hein. Ah, venci mais um. Aqui, legal. Veio mais um. Esse daqui, ó. Ah, perdi. Ó, esse acho que vem. Deixa eu ver esse aqui. Ó, acho que vem esse. Perdi esse. Tranquilo, sem problemas. E aí aqui, né. Vamos tirar os que eu perdi. Vamos. Vamos ver, ó, que bonito, hein? Cor dessa camisa também, ó, olha só, muito bom, né? Deixa eu ver aqui. Opa, vai vir, vai vir. Vamos ver o que nós temos mais aqui, podemos ver. Podemos passar aqui, né? Legal, show. De... E aí, tá nele ou não? 11. Tô nele ou não? Deixa eu ver. Já tô. Beleza. Vamos seguindo aqui. Deve ter mais, tá, pessoal? Aí vocês podem ir pelo método tradicional. Qual é o método tradicional? Aí você vem aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Opa, legal. Tira aqui, né? Aí você vem aqui, ó. Quero até 12, né? 12,500. Lance, tá? Ele não tem o CL, pronto. 12. Aqui já me quebraram aqui. Eu vou tirar, não vou, tá? Aqui também já me tiraram aqui. Então a gente vai seguindo. Ó, tem mais aqui, tá? Ó. Vamos aqui, ó. 12,250. Ó. 12,50. Poderia dar 12? Poderia. Esse aqui tá um pouquinho até mais caro. É um 8,2, tá? Mantém. Aqui, 12,50, né? Ó, esse eu vou deixar 11,750 pra chamar a atenção dos boboca, tá? Aí você vem aqui, ó. Vai no 12, deixa aí, chama a atenção dos trouxa. E aí você vem aqui, ó. Pronto, tá? Aqui a gente é esperto, tá? Quem tá no nosso canal, a gente é o mais esperto de todos, beleza? Quem não tá, aí é boboca. Então a gente é especial, hein? Então a gente tem que fazer as técnicas aqui pra vencer, ó. 8-4, vamos vencer esse 8-4 aqui, que é uma boa nacionalidade, bom time, Crystal Palace e boa liga. Então, manos, no mínimo aqui 14, tá? Aqui a gente mantém aqui, ó, 11,500. E aí vai, ó, muito lance dele, tá? Eu não vou perder tempo aqui, que eu tô só mostrando a dica pra vocês, reiterando a dica, tá? E aí a gente vai tentar o quê? Comprar. Tentar comprar aqui, ó, 12 e pouco. Se ficar aqui, pessoal, aparece, tá? Se ficar aqui, compra, ó. Se ficar um tempo aqui, consegue comprar. Vamos ver aqui se eu consigo ter uma sorte aqui. Na verdade, a gente tem que ter aqui, ó. Ó, vamos ver aqui se a gente... Precisa ter mais agilidade do que sorte, porque saindo está, né? A gente precisa ter aqui um pouco mais de agilidade na compra, né? Quando ele escurecer ali, a gente já prepara para comprar aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue. Eu tô tentando comprar 12 ali, mas vai aparecer de 10 e pouco, hein? Já apareceu, hein? Vamos ver aqui se a gente consegue pegar. Não vai dar ban não, hein? Vai dar ban não. Pessoal subindo o like aí. Vamos bater aí uns 400 likes aí nesse aqui. Vamos lá. O anterior a gente bateu, hein? Vamos ver nesse aqui. Vamos superar ou não? Sempre é um dia melhor que o outro, né? Então vamos superar. Vocês aí, com vocês aí. Opa, já deu. Ó,
Tá vendo? Ó, já deu ban temporário. Vamos voltar porque eu tenho outros itens pra mostrar aqui por 11, abaixo de 11, tá? Então quem perdeu a dica anterior, a gente vai tentar fazer agora aqui pra mostrar pra vocês que é tarde, tá muito bom. Então vocês vão pegar à noite vocês podem testar. Logicamente que vai tá bom, quando sai o vídeo tá um pouquinho dificultoso, mas no dia seguinte você já consegue sim fazer. Opa, virou. Aí deu certo, hein? 8 segundos, 0.8, né? Só que é um jogo à parte, né? Você tentar ser mais rápido do que o que você fez anterior, né? O ban anterior. Então a gente 0.8, então eu tenho que fazer agora o próximo 0.7 para baixo. É um jogo à parte, né? O futebol também aqui. Tem futebol nesse jogo? Ah, tem. Ó, vamos seguir, vamos entrar aqui, ó. Vamos fazer aqui, ó. Beleza. Ó, quem a gente vai pegar aqui, ó? Tem vários, né? Um deles tá muito bom, alemão. Então a gente vem aqui, ó. S, ó. Não precisa decorar o nome do jogador, tá? Você vai aqui, ó, SCHW, pronto, é o primeiro, beleza? É, ele tem um CL, né? Ele tem um CL, aí você vem aqui, ó, exclui ele aqui, né? Beleza, vamos tentar, deixa eu ver se tem um CL, acho que ele tem, né? Deixa eu ver aqui. Não, ele não tem, não tem. Ah, beleza, melhor ainda, tá? Sempre me confundo aqui, mas ó, 10, quem será que tem? 10, ó, 11, ó, 11 tem, ó. Eu vou pegar, manos, 11184, meu, investimento, né? Então vamos comprar aqui, 11, 12, 13 já tá vendendo. O ideal, o que que é? Abaixo disso, o que é abaixo disso é o lance. Então tem que ficar de olho, olha só. Já tá dando lance de 12, bobo. Aqui 11 eu não vou dar, tá? Ó, tá vendo aqueles lances lá em cima? Bom demais. Mas esses aqui, iniciais aqui, não. Então vamos tentar, ó. Esse aqui, ó, 11, 12 não. Tem um, ó. Ah, tem um 11 aqui, vamos dar um 11 ali, vai. Ver se a gente consegue vencer ali. Ó, passou? Não. Estão tirando ali ou estão vendendo, tá? Vamos ver aqui se a gente consegue, né, pessoal? Ó, ó, 11, vamos dar 11, vai. Olha, já deram 11.500, tá vendo? Então, opa, é um bom sinal de que, ó, é um bom sinal de que é um item promissor, né? Alemão, né? Então a gente já sabe que ele bate mais que 13. Pessoal, eu tô gravando no Xbox, tá? Então sempre dá uma olhada no seu, na sua plataforma aí, como é que tá, né? Ó, já vamos comprar. Já vamos comprar mais um, porque ficar lá, né? Vamos comprar aqui. Aqui tá saindo demais, tá? É, ouso dizer que dá pra comprar 10.500, 10.750. Mas 11 tem aqui, ó. Tem tudo isso aqui, ó. Tudo comprado 11. Tá abaixo de. Abaixo de. Tá? Provei pra vocês aqui no lance, né? Tá tudo abaixo de 11, tá vendo, ó? Beleza? Show de bola. Nós temos aqui pra vender. Eita, danadinho. Olha só, hein? Ó, ó. Ah, ué, ganhei 11.500 esse doido aqui. Também eu acho que ele vai bater mais, tá? Ó. Estranhei porque o mínimo que eu tô dando é 11, né? O máximo, né? Mas a gente vê algum 11 ali. É aquele negócio, né? Você foi ludibriado pelo 11. 11 tá soando barato, né? 11.750, 11.500, quase 12, né? Pra vender por 14. Tá no lucro. Ó, já perdi aqui, então é um bom sinal, né? Estão comprando por 12.250, legal, então a gente tá, né, bem ali. Ó, perdi esse aqui, ó, compraram já, 14 mil, então perdi o lance, tá? E aí, tô perdendo, ó, vamos ver, tudo bem, vamos perder esse aqui, sem problemas, pode ficar, né? Ó, aqui tá, ó, estamos vencendo, é um lance que eu dei faz tempo já, tá? Agora que tá vencendo, mas tudo bem, devo vencer. 13, não, não, ó, tá vendo, ó, opa! 13, 14, 15, não. Pode ser que ele bata 15 mais pra frente, mas agora não vamos pensar nisso, tá? Vamos tentar comprar abaixo de 12 realmente, ó. Já vendeu aqui, ó. Vamos ver qual que vendeu. Deve estar lá pra frente. Ó, ó, um desses aqui, hein? Ó, 14. Ó, um desses aqui, tá? Vamos seguindo aqui, vamos tentar. Vamos tentar comprar esse de 11 aqui novamente, ó. Esse aparece bastante, tá? Aí quer comprar, guardar, pra vender depois por quanto ali? 13, mais ou menos 13. E ele já tá vendendo agora, se você lançar um ou outro, vende, tá? Mas isso aqui é um investimento a médio prazo, tá? Os 13 mil ali, 11 pra 13, tá? Pode vender 14 mais pra frente também, depende muito aí. Eu vou correr aqui, pessoal, porque era uma dica só meio que rapidinho. Então tentem pegar esse aqui também, ó. Mesma coisa, tá? Ó, 11 já tem, ó. Ah, tem o CL, beleza. Esse tem um CL, vamos excluir. Então põe aqui, ó, 10.250. Pronto, 11 tem? Não, 11.250, 11.500, ó. Esse, ó, esse já tá 12, ó. Esse já tá 12, hein? Aumentou, será? Ó, 12.500, né? Acho que é 12.500, pessoal, ó, 12.500, tá? Então aumentou, opa, aumentou, porque ele estava, ó, opa. Eita, 12, acabou de sair, não vou comprar não, tá, pessoal? É um 8.4, opa, deve bater ali, ó, tá?
Alemanha, Liga Alemã, né, tal, deve bater, e o time é bom, deve bater ali uns 14, mais pra frente, agora não. Então, ele acha por 11, então você não vai nele não, tá? Deixa eu até ver aqui se eu comprei um, por quanto que eu comprei, né? Deixa eu ver se eu devo ter, vamos ver aqui. Ah, tem um aqui, deixa eu ver. Ah, 11.500, tudo bem, tá ali, né? Pra vender por 14 ou 13.500, tá bom, tá? 11, 12, 13, legal. Tem mais aqui? Acho que não. Deixa eu ver dele aqui, tem? Não, dele não, tudo o resto, beleza. Então o que que a gente tem que fazer? Tentar comprar por 11 ali, né? Pra gente não... Opa, fui no... Agora deixa eu ver aqui. Ah, tô perdendo o lance, né? Tô perdendo... Ah, tudo bem, né? Tô perdendo, ó, venci isso aqui, vou jogar tudo pra lá pra vender depois. Depois do vídeo, né? Porque eu já vou vender agora mesmo, porque ele já tá valendo. Já puxei todos pra cá. Eu vou dar uma olhada aqui que eu perdi aqui. Ah, olha só, hein? Olha. Deixa eu ver. 12.750. Deixa não. 12, 13, 14. Ah, vou deixar, hein? Esses eu vou deixar. Vou deixar. Pode levar. Pode levar. Vamos tentar sniper então ele aqui que dá, né? Então vamos tentar só buscar mais um aqui. Vamos ver se a gente consegue. Esse aqui ainda tem 12.500, mas 12.250 não tem mais, hein, pessoal? Aí vai no lance, tá? Ou vai aqui, ó. Tem um de 12 ali, acabou de sair, ó. Tá vendo que eles estão pedindo 13? Os caras estão doidos, hein? 12. Aumentou, viu, pessoal? Aumentou. Ele tava 11 aqui. Quem viu o vídeo de ontem lá? Tava 11 aqui, hein? Então já tá aumentando. Beleza, pode ser que à noite você encontre mais barato dele. Fiquem com o item. À noite agora que você tá vendo o vídeo, beleza? Ó, vamos dar uma olhada então nesse aqui, ó. O Denis, né? Que a gente viu lá bastante, ó. Denis. Pronto, ó. Aqui, ó, Denis, olha só. Deixa eu ver aqui se ele tem. Então a gente exclui esse UCL dele aqui, ó. Pronto, ó, Denis, vamos aqui, ó. Bicho especial. Vamos ver, 11 e pouco, deve ter, ó lá. 11, opa, aqui, ó, 10, tá vendo, ó. Show, hein, show de bola, 10, 11, vou pegar. Peguei, vamos ver lance dele, vamos ver aqui, ó. Cuidado que a nacionalidade dele é um pouco mais... complexa ali, hein, pessoal, pra vender rápido tal, tá? Mas, é um 8-4, tá? Daqui duas semanas a gente vai ver. Ó, tá mudando o lance aqui. Dificilmente eu perco o lance desses caras aqui, hein? Tá bom? Ó, mais um. Ah, esse eu comprei já. Beleza. Tá? Aí você vê, ó, 10.500 você compra, 10.650, né? Aí 11 você pensa melhor pra vender pra 13, né? Ele deve bater 13 ali facilmente, mais daqui uns dias ali. Beleza? Próximo aqui que a gente pode fazer, esse eu recomendo por último, tá? Esse daí que eu mostrei. Vamos mostrar aqui. Agora para comprar e vender agora, pessoal, ó, Carlos. Olha só, para vender agora. V. É o Vela. Esse aqui não tem o CL. Deixa eu ver o CL. Não, ele não tem o CL, o que tem o Zapa. Deixa eu ver o CL. Deixa eu dar uma olhada nesse. Não, não tem, beleza. O ouro dele tá bom também pra trade, tá? Quem tem poucas coisas aí que quiser arriscar, né? Não tá saindo, então tá bom. Ó, 27. Tá mais ou menos 27 nele aqui. Vamos dar uma olhada. Olha só. Olha só, hein? É o 26. Ó, é o 86, tá? Então, é ele mesmo, ó. 20, 26. Ó, já tá 20 e pouco aqui já, hein, manos? Então, esse aqui, ó. Lógico, você tem uma diferença aí mais ou menos de quanto aqui, ó. Uns 5 mil coins, tá? Então, ó, tá vendo? Ó, 26 vendendo aqui, ó. 26, 25 ali, tá? Belance, como é que tá? Se tiver 20, eu compraria. Ó, danado. Vou voltar aqui. Isso aqui não é investimento ainda, hein? Isso aqui é pra comprar e já vender, pessoal, ó. Tá? Isso aqui é um 86. Olha só, 26 vende, tá? Ele chegou a bater 27.500, 28. Olha que ele já tá caindo, porque quanto mais disponibilidade no mercado, mais barato ele vai ficando, né? Quanto menos, mais caro, né? Quanto mais escasso, mais caro ele vai ficando. Tendência é essa daí. Então, aqui ele tem bastante aí no mercado, tá? Tem bastante aí. Então, geralmente jogam aqui por 18, 19, 20. Eu compraria, ó. Ai, danado. Eu achei que era 15, mano. Mas tá vendo, ó. Tá, opa! Olha, tá baixando. Né? Mas não vamos pegar ele não. Vamos, ó, 24 já foi, hein? 24 já vazou. Vamos tentar pegar aqui um mais barato, beleza? Ó, olha, mano do céu. Esse não. Então vocês viram que tá saindo. Ó,
12 eu pego, hein? Eu tô pensando que vai sair um de 12. Olha, mano, mais um, hein? Tá lançando ali o seu estoque. Vamos ver que a gente consegue pegar um aqui. Se ele erra o botão, ele lança de 10 ali, hein? 10 não tem. 10 e pouco, 11, né? 11, 12 ali, né? E aparece, hein, pessoal? Aparece. Se viram lá no Twitter, né? Segue no Twitter também, viu, pessoal? Pode seguir aí no Twitter. Muito bom, muito bom. Ó, vamos mudar aqui. Esse é um legal. Comprou por 20, vendeu 25. Abaixo de 20, melhor ainda, né? Então, nessa mesma... no mesmo raciocínio aí. Ó, Zapata, ó. Esse mesmo, ó. Várias opções Zapata, tá? Esse aqui tem o CL. Exclui aqui, né? Pronto, ó. Esse aqui é o 87, mas vai aparecer em 86, né? Então, ó, vou colocar aqui, ó, 36, vai. Vamos ver. A gente tá na busca do 8, esse aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha só como ele já baixou, 35. Então, a gente já tem que voltar aqui. Já tem que voltar aqui, né? Vamos colocar um 34 aqui. Ó, beleza, apareceu 84 ali. Ó, olha, eita! Ó, apareceu, ó, saiu de... Olha, ó. 33, né? Ele tá buscando aqui, ó. Vamos ver 35, se aqui que aparece. Vamos ver. Vamos ver 35, né? Vamos lá. Ó, já não tenho mais de 33 lá. Então 35 seria nosso target, né? O precinho de venda ali. Então, aqui eu tô no XB, tá? E encontramos aqui um 84, tô no XB. Ou PlayStation quadrado e círculo, tá? Independente do valor ali, é o item que vale, tá bom? Aí você vai pegar aqui, ó, vai pelo raciocínio, tá? Bom, tá 35 para vender agora, então vamos tentar buscar aqui uns 31 para baixo, né? Então caiu 31 aqui, vamos comprar, beleza? É, quanto mais caro, cautela aí nas compras, né? Você tem que fazer um cálculo rápido aí, ou pega calque, né? Ó. Olha, mano, 35, hein? Deixa eu ver aqui. É, oh, ah, não, aqui, ó. Ah, não, olha, 86. Então esse aqui deixa, tá? Esse 86 deixa. A gente tá na busca do 87, tá? Lembrando aí vocês, 87. Cada venda desconta 5% do valor da venda, né? Eu estava falando, pega o cálculo, né? A calculadora ali. E faz o cálculo se você não tem aquele raciocínio rápido ainda, mentalmente fazer conta, né? Aqui a gente já tem a prática e tal. Então a gente já sabe, aí abaixo de 31, vai vender 35,5, 36, tá bom, tá? Lógico, abaixo de, quando fala abaixo de, encontrou 30, 29 ali, melhor ainda, né? 28, esse item aqui sai muito barato. Aqui comprou e já vendeu. Eu não vou perder muito tempo com ele não, tá? E vai de cada um de vocês aí, certinho? Tem o Iago Aspas também. O último aqui que eu vou mostrar aqui, ó. Iago Aspas. Comprou, vendeu, tá? Comprou, vendeu. Tá num preço muito acima do valor normal dele aqui, ó. Então eu vou no Iago. Já vai achar aqui, ó. Pronto, ó. Tá bom? Deixa eu ver aqui. Certo. Isso, ó. Mais ou menos 36 ele, hein? Deixa eu ver 35, ó. Ó. Eita danado. Olha lá, ó. É um 86, tá? Ele 35. Vamos subir pra ver se a gente encontra ali um pouquinho mais caro. Vamos ver no 36 quantos tem. Ó, não tem, né? 36 não tem. Legal. Se, embora um 35 ali esteja no 20 minutos, né? Ó. Mas, ó. Opa, desculpa, pessoal. Tô buscando esse daqui, ó. Tá? Não era 86, não. Oh, foi mal, hein? Agora quase comi bola. Ainda bem que eu subi aqui, hein? Então ele tá 37 mesmo, ó. Tá, encontramos um de 35. Beleza? São tantas opções dentro do mesmo, né? Às vezes tem até o CL, tá? Então a gente se perde aqui nas cartinhas, né? Mas é essa opção aqui, tá? Iago Aspas, essa opção, 87. Ok? Saindo bem aqui. Então vamos tentar, ó, 35. Seria um precinho de venda dela ali. Então abaixo de 30 ali, pra vender agora, né? Estaria bom. Vamos ver aqui, ó. Ah, já foi embora, tá vendo? Aí beleza, a gente tá no XB. Você pode ir ou no XB ou ir no tradicional. Ó, 36. Ah, mano. Tá vendo? 35, ó. Por isso que tá nos 20, ó. Não era esse não, esse aqui, mano. Tá? Então, ó. O mínimo dele aqui, não, o mínimo que eu falo no filtro, tá? É 35. Pra buscar esse aqui, tá? Beleza, então a gente vai colocar aqui, ó. Olha como é que simples. Vamos colocar aqui, ó. 34, pronto, só aqui, ó,
Tentar snipar. Por quê? O 8-6 parou de sair nos packs. Tá saindo mais o quê? 8-7. Tá? Então a tendência aqui é sair, lógico, 8-7. Tá bom? Então, ó, vamos pelo raciocínio aqui. Então, olha, deu um ban novamente. Pessoal, acho que vocês já pegaram mais ou menos o macete aí, as dicas, né? Então, vamos ver se eu consigo virar o bicho mais rápido que 0.8 aqui, né? Vamos lá? Opa! Elenco 2 disponível. Ó, vai vir mais packs aí, tá vendo? E aí gosta dos pacotes, né? Vamos virar aqui rapidinho. Vamos ver se a gente consegue. Vou até tirar o Song. Vamos tirar o Song. Oi! Opa! Tiramos o Song. Ó, vou virar, hein? Deu. Ó, 0.4. Ixi, agora tem que fazer 0.3. Difícil, hein? Pessoal, valeu! Fantástico! Tchau!